Oi, filho. Já tá agarrado aí na vacinação contra a aftosa? É, pai, com a saúde do gado eu não brinco, não. Você sabe, é o que tem girado a economia nesses tempos difíceis. Só no ano passado, o Tocantins exportou mais de 80 mil toneladas de carne e derivados. Bom, né? E agora, de 1º a 31 de maio, é preciso vacinar todos os bovinos e bubalinos, mesmo se forem poucas cabeças. É, meu filho, se cada um fizer a sua parte, Tocantins fica cada vez mais forte. ATAPEC, Governo do Tocantins. Gestão Municipalista.